Muito bem, meus amigos? Tudo bem com vocês? Então, tudo bem, vamos lá. Chegou material, vou gravar um pouco, vamos ver o que chegou. Parece que tem camiseta também para o doutor. Vamos lá, que eu vou começar a mostrar para vocês as caixas e abrir as caixas aqui, tá? Eu estou usando fone, porque assim, se eu virar a cabeça, vocês conseguem me escutar normal, tá legal? Então, vamos lá começar por essa caixa aqui, tá? Essa é a caixa modelo antigo da Sun Protect. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Vocês devem estar me escutando muito bem aí, espero eu, né? Eu estou resolvendo usar esse fone para ficar mais fácil de vocês me escutarem. Tá bastante cheia essa aqui. Essa caixa está bem cheia. Meu Deus, deixa eu ver se eu consigo tirar daqui. Depois a minha esposa vai postar esses vídeos nas redes sociais aí. Espero que dê tudo certo. Vamos lá. Aí, beleza. Tudo bem. Vamos lá. Abrir aqui. Aqui. Agora eu entendi. A caixa ela vai abrir e vai ficar dentro aqui certinho. Aí, tá lotada, graças a Deus. Agradeceu ao Abraão aí, tá? Pelo envio desses materiais aqui pro Dr. Filme. Vamos ver o que chegou. Ó. Carbon 35, tá? Essa é uma Carbon 35. Tudo bem? O que der aqui, o que não tiver escrito, eu vou usando uma máquina para poder colocar. Mas eu já sei. Essa aqui é uma Carbon 60, 70. É uma Carbon Sun Carbon Premium. Eu já sei pela cor, acostumado. Chegou mais Sun Carbon aí, graças a Deus. Vamos ver o que chegou aqui. Ceramic Pro 5, essa é a nova película. Eu não sei se essa é a NR. Depois eu vou perguntar para o Abraão. Eu acho que essa aqui é de Cerâmica Pro. Eu não sei. Deixa eu ver quanto que é essa marca. Essa que eu nunca vi, tá, galera? Então eu vou tentar mostrar para vocês no aparelho aqui. Deixa eu ver aqui. Tá? Deixa eu dar uma olhada aqui. Essa tá marcando 95 de redução de R. Vocês estão vendo aí, ó? 4 divisão, 99,7. Essa aqui tira, hein? Muito IR essa aqui tira, hein? Essa é uma cerâmica. Muito legal. Tá? Vamos ver aqui mais que chegou. Essa tá pesada. Essa é uma HP. Ah, uma HP 35, cara. Coisa linda. Olha aí, ó. Olha lá, HP semi-refletiva. Chegou aqui, ó. Coisa linda, obrigado mesmo. Olha que coisa linda. Vamos trabalhar, né? Vamos lá. Vamos lá. Vamos pra cima, né, meus amigos? Chegou também aqui. Eu quero ver a camiseta. Tô empolgado, vi. Que ele mandou a camiseta, deve estar aí dentro aí. Ele mandou essa aqui, tá sem nome. Vamos ver o que que ele mandou aqui, né? Deixa eu ligar o aparelho aqui para ver o luxímetro. Essa é uma, essa pelo jeito, essa é uma Sun Carbon, tá? 90 de redução, 5 de visão. Essa é uma Sun Carbon. Sun Carbon aqui, acabou de chegar. É uma Sun Carbon. Prêmio 5. O que mais temos aqui? Essa tá sem nome também. Essa é uma HP 35, tá? HP 35. Legal. E aqui nós temos. Aqui nós temos o. Essa também é uma 35. Rapaz, tô adorando, tá vindo bastante 35. O pessoal tá pedindo muito 35 aqui. Tá? Aí. Essa é uma 35, tá? Comum. Eu acho que é uma carbon. Depois eu vou ver direito. Tá marcando 80 de redução. Acima de 60, o Abraão me ensinou que é acima de 60. Ela já é uma
Carbon. Vamos abrir aqui a caixa. Depois esse material eu vou pôr lá. Vamos lá. Eu adorei usar esse fone, porque eu consigo falar muito mais. Ah, chegou as camisas. Eu vou ali trocar. Deixa eu trocar aqui. Olha que da hora. Chegou uma camisa e uma jaqueta. Olha que legal. Já vou colocar ela, né? Pra gravar o vídeo aqui. Vocês vão esperar eu tirar aqui. Olha só. Obrigado, Abraão. Essa eu vou usar até gastar, hein? Eita! É a blusa. Ele falou que veio uma camiseta também. Não sei se veio. Eu vou procurar a camisa. Se não tiver. Olha que linda, velho! Tem touca, olha! Eita, meu Deus do céu! Essa eu vou competir com ela. Olha que bonita! Sun Protect. Aqui atrás não tem nada, mas olha que camisa. Nossa, meu! Que blusa linda! Ele falou que veio a camiseta, tá aqui, ó. Olha a camiseta. Ele falou que mandou a G pra mim, que eu emagreci. Olha. Ó. Vou pôr agora. É que tá muito calor pra colocar a blusa, mas. A camiseta já vou pôr. Pera aí. Combina com o fone. Pera aí. Você viu, Luciano? Chegou a camiseta do Abraão, Luciano. Luciano? Não tá ouvindo, não. Até sem. Ó. Olha só. Aí, ó. Que louco, hein? Agora sim. A Full V, essa sai bastante aqui, hein? Essa Full é muito top, velho. Olha só. Rapaz, tem material pra caramba aqui. Aqui, ó, G5. Deixa eu ver. O que mais veio aqui? Ó a camisa, Luciana, dá uma olhada aqui. Abra a porta aí um pouquinho. Camisa e blusa. Ó. É empresário agora, gente. Olha. A mulher tá achando que eu tô importante. Com Olha, essa amarela galera. aí já deu, né? Essa amarela morreu. Ó, HP. Meu filho usa as caixas para fazer artesanato, viu, Abraão? Você tá ouvindo aí? Bastante material. HP. Rapaz, tem filme. Tem filme demais. Olha. Meu Deus, não sei como que eu vou fazer para colocar. Daqui a pouco eu pôr nas caixas de novo. Tem mais aqui, ó. É muito, graças a Deus. Trabalhar muito. Vamos trabalhar. Ai, ai, vai quebrar meus monitores. Davi, ajuda eu aqui. Vai pôr na caixa ali pra mim. Ó. Ai. Tem material pra danada aqui. Eita! Olha aqui, tem mais material, ó. Davi, vai pegando aqui, ó. E vai pondo na caixa ali, ó. Vai pegando aí. Isso, levanta. Deixa eu tirar aqui, gente. Espera aí, rapidinho. Senão vai cair tudo. É material, graças a Deus. Vamos trabalhar, né? Vamos material para trabalhar aqui. Até o final do ano, tranquilo. Meu material aqui. Acho que foi a maior remessa que o Abraão já mandou. Já mandou desse tanto já. Mas. O bracinho do doutor. Já tá. Calma. Cheirinho do doutor. Tem um cheirinho ali do doutor também. Ali. Doutor é esforçado. É HP, ele mandou bastante. Gosta. Pera aí. Doutor Filmes.
Vamos abrir essa caixa aqui. Material, graças a Deus, para trabalhar. Tem, Luciana. Já dá para comprar o iPhone 13. Hein? Esse material aqui. Já estou tentando abrir aqui, tá difícil. Se eu ver... Eu quero ver a NR que ele falou. Que ele mandou. A NR, cara. Nossa, acho que eu abri a caixa do lado errado. Né? Nossa. Eu achei que aqui era a abertura. Eu abri a caixa errada, gente. Eu quero ver a NR, gente. Segura aí, Davi. Deve ser a última caixa. HP 35 Charcoal. Essa é normal. Veio bastante dela. Eu passei aqui o estilete que acabei cortando. Desculpa. Curiosidade. Aqui deve ser NR, deixa eu ver. Charcoal NW. Não, não sei se é essa. Eu não sei se é essa. Depois eu vou perguntar para Abraão. Eu acho que é essa aqui. Porque nunca veio com esse cano. NWYS. Tá escrito aqui, Charcoal. Eu acho que é essa, viu? Como será que é esse ano? Tá escrito o quê aí? Profissional cobalto. Não. Tá, vai pôr aí, Davi. Vai pôr na caixa aí. Vai ficar muito grande o vídeo. Vai, põe pra aí. Pera aí, gente. Pera aí, tá gravando, né? É, tá gravando tudo que a gente tá fazendo. Tá aparecendo, Luciana? A Luciana tá me ajudando. Não era pra mim aparecer, não, mas apareceu, né? Apareceu. Pera aí, só vamos abrir a última caixa, gente. Eu quero ver se a NR tá... Ela é tingida em profundidade e ela aí tem a mesma ou até melhor qualidade que a concorrência aí, que eu não posso falar o nome. Eu acho que deve ser aquela mesmo, viu? É. Que é normal. Essa aqui é a Full V. É, galera, sua bateria tá ficando fraca. Pera aí, gente. Deixa eu ver antes de desligar o vídeo aqui. Deixa eu ver. Não, aqui normal também, não tem nada escrito. É, eu acho que é aquela mesmo. Gente, eu vou perguntar para Abraão depois. Eu não... Ó, charco... Isso aqui é o quê? Profissional. Profissional charco. Charco. Charcoal. É, gente, eu acho que é essa NR mesmo, tá? É aquela ali. Vamos deixar como fosse essa, tá? É a 20. NW, não tá NR. Mais um abraço a todos, obrigado. Eu vou falar com o Abraão e na hora de inaugurar ela, de pôr no carro, eu aviso vocês, tá bom? Um grande abraço, valeu, tchau, tchau. Valeu, obrigado, Abraão, pela camisa, pela blusa, pelos materiais. Deus abençoe você. Vamos pra cima, vamos trabalhar, galera. Sun Protect é o material do momento. É ele que você tem que conquistar e comprar pra sua loja. Obrigado, valeu.